conseguimos. Mas de vós, amados, esperamos coisas melhores e coisas que acompanham a salvação, ainda que assim falamos, porque Deus não é injusto para se esquecer da vossa obra, do trabalho, do amor, e para com o seu nome mostraste, enquanto serviste aos santos e ainda servimos. Quem diz amém? Que Deus continue ajudando na direção, toda a comissão. É um momento de gratidão, mas a gente não pode esquecer o valor do trabalho que essas mulheres fazem, ajudando o pastor da igreja na oração, e nós temos sentido o efeito dessas intercessões. E a gente aproveita para agradecer as orações que são feitas pelo pastor da igreja, e nós estamos inclusos nesta oração. Continuemos lutando, porque a vitória é nossa, debaixo do sangue de Jesus. Amém? Como o nosso companheiro, o trabalho segue.